A festa começa a ser pensada um bocadinho antes. Começamos por engalanar as ruas, naquilo que podemos. A Câmara normalmente é que nos empresta as colchas, desde sempre. Combinamos o que é que vamos fazer. Falamos com algumas pessoas em termos de nos ajudarem para o bolo. Depois começamos pela cerimónia religiosa, que é na Cortegana, na Igreja de Nossa Senhora da Saúde da Cortegana. Portanto, sai da Cortegana em direção à Atalaia. Normalmente é acompanhada pelo meu padre, pelo algum acólito que esteja. Então, a nossa bandeira do Espírito Santo. Normalmente vem a crua, que é emprestada ou cedida pela Câmara de Alenquer, porque não temos. Este ano vem oferecer... Fazem um contrato? Uma crua, é um contrato eterno. Acomodado, há aí uma espécie de contrato. E pronto, e vêm os meninos, que saem sete citas. São sete bons. E que cada fita é pegada por uma criança. Pelos convidados que normalmente são da Câmara, o Sr. Presidente ou alguém que o represente, a Presidente da Junta. Algumas Irmandades também. A Irmandade de Alenquer. E nós, o nosso grupo de cantores e leitoras, que somos um espetáculo. Há uma referência na procissão também muito, muito interessante que nós fazemos aqui na Atalaia, que é no percurso da procissão, no engalamento das ruas, há referências bíblicas àquilo que é o Espírito Santo, aos dons do Espírito Santo, que é uma forma também de catequese para ajudar as pessoas a ganharem muito essa devoção, que esteve perdida há muito tempo e que ajuda muito, conduz as pessoas à devoção ao Espírito Santo, à oração, invocando o Espírito Santo, pedindo o Espírito Santo. E é muito interessante também essa referência. Terminamos na Igreja do Espírito Santo, com a bênção final com o Sr. Padre João, e depois terminamos na rua com o dito bolo, que tem sido realmente muito bom. As primeiras sopas, as primeiras festas, era a partilha. Um dava a couve, um dava a cenoura, um dava a batata, outro dava o frango, outro dava as coisas. Depois começámos por sermos nós a comprar e as pessoas também, algumas as davam a pagar. E havia sempre alguém que fazia a sopa. Normalmente tem sido ali o restaurante do Pátio Velho que faz a sopa. Generosamente faz a sopa. Assim. De princípio, com as coisas que nós dávamos, e ultimamente é sempre o Pátio Velho que faz e oferece a sopa. Então é assim, sempre uma sopa recheada, consistente, com carne, digamos assim, com muita guarnição, com boas carnes, bem guarnecida, que as pessoas já vão jantadas e fiadas para casa. A Irmandade do Espírito Santo, as igrejas do Espírito Santo tinham esse papel de caritativo, que nós temos agora o bodo, não é? De partilha, de dádiva, etc. Mas que tem esse pendão, essa temática caritativa. Portanto, invocar o Espírito Santo é invocar o amor de Deus toca o coração de todos, e daí essa partilha, esse cuidado, essa atenção. E, portanto, todas as Irmandades do Espírito Santo, todas as igrejas do Espírito Santo,
tinham esse cuidado dos pobres, esse cuidado daqueles que mais sofriam. E é tão atual, e continua tão atual. E nós agora, neste tempo contemporâneo, é tão atual, nesta guerra tão sangrenta que estamos a assistir, que é horrível. É tão atual este cuidado dos mais pobres, dos que sofrem, dos refugiados, dos imigrantes. Eu, pessoalmente, como pastor, desde sempre, estou cá há 9 anos e meio, nesta zona, e sempre me tocou muito esta festa. Pelo menos é valorizar este tempo pascal. E realmente é verdade, porque, como dizia a Cidália, a festa, depois nós pedimos ajuda, os bens da terra, apelamos à generosidade das pessoas. E como é isso mesmo? Quer dizer, como o Espírito Santo, o Espírito de Deus que nos é dado pela fé, realmente suscita em nós este movimento de sair de nós próprios, para partilharmos, para darmos vida, para ajudarmos, para cuidarmos. Não sei explicar, mas tudo isto tem muito sentido para mim.